Ai, gente, eu não tô muito animada com esse Natal. Ai, eu acho tão repetitivo. Ai, eu já vivo o Natal aqui todo dia, todo domingo aqui na Fashion Box. Com um monte de viado, piscando, guiados por um gordinho fofo de barba branca. É vivo! A gente fique claro que eu amo Natal. Inclusive, eu adoro passar Natal com minha mãe drag. A gente não usa aquela coisa cafona, aquele negócio de botar meia na porta. Eu acho brega, tão brega. A gente bota peruca. E a gente aguarda, a gente reza pra Deus que Papai Noel entenda que a gente quer, na verdade, uma cola Elmer's. Porque olha aqui, se vocês estão vendo, já tá descolando, tá? Essa aqui não é Elmer's, é Brit. É o ó. Então, gente, eu sei que eu não quero ficar reclamando de Natal, não quero. Eu juro que eu não quero reclamar de Natal. Mas olha, passas em tudo não! Parem, por favor! Passa no arroz, passa no chester, passa no peru. Por favor, bota no cu! Mas não bota na porra da comida toda! Por favor! Não, não dá. Mas a parte que eu mais gosto do Natal, a parte que eu gosto mesmo, é quando a gente pode ver aqueles filmes de bicha natalina, que a gente bota Jingle Bell Rock, a gente finge que a gente sabe a letra, porque ninguém sabe a letra de Jingle Bell Rock. E muito menos a coreografia. Bota aí, Vina, por favor. Que eu gosto.